senhores telespectadores. Acho que já todos reconheceram esta paisagem que está na nossa frente. É realmente um postal célebre. São as Portas de Ródão. É por estas portas que o Rio Tejo entra em Portugal. Ele vem de longe, vem lá desde Toledo, percorreu mais de 800 quilómetros e depois segue até Lisboa, o principal rio português. Este acidente das Portas de Ródão é muito interessante sob o ponto de vista geológico. Formou-se uma crista quartzítica há muito tempo, calcula-se há 500 milhões de anos. E depois o rio teve que procurar caminho e lentamente veio cortando a serra, fazendo o seu leito, até que hoje as portas realmente abriram uma fenda. Isso terá começado exatamente no Quaternário, portanto há 2 milhões de anos é que o rio começou a ter esta passagem entre os grandes dois blocos de rochedos. Os rochedos têm interesse de paisagem e têm muito interesse de história e até muito interesse de geografia. Eu estou aqui a falar-lhes, estou na Beira Baixa, mas ali, a poucos metros de mim, aquilo é Alentejo. Aqui é o rio Tejo que separa o Tejo. Além do Tejo é o Alentejo e aqui é a Beira, eu digo Beira Baixa, que é a minha maneira de dizer, parece que agora se diz Beira Interior. Toda esta região é muito rica de lendas, de curiosidades, de valores humanos, mas é também rica de problemas, de contrariedades, de estrangulamentos. Vamos hoje falar disso. Logo aqui, nas Portas de Ródão, vem aqui deste lado, há assim um penedo que parece que está mais virado para o rio. Chamam-lhe a Cadeira da Rainha. E em frente está também assim uma pedra em bico, ali claro que era a Cadeira do Rei, porque foi ali que começou um namoro que teve muito que contar. Uma rainha cristã, imaginem a marota, vinha para ali, sentava-se na pedra e ia namorar o Rei Moro que estava lá além. Diz a lenda que a tal rainha vivia aqui nesta torre com o rei Vamba. O rei Vamba é uma figura histórica, é verdade, houve um rei Vamba. Era um rei visigodo. Reinou entre o ano 670 e o ano 680, portanto 10 anos. E depois acabou mal, porque foi envenenado, os padres socorreram-no, meteram-no num convento, mas morreu pouco depois. Esta torre não tem nada a ver com o rei Vamba, porque o rei Vamba, estão a ver, é do século VII e esta torre deve ser do século XIII. Portanto, a lenda aqui não tem pés nem cabeça. Bom, mas diz que sim, que a rainha era a esposa do bom rei Vamba, vivia ali, namorava o rei Moro de lá e... não sei como, mas uma bela noite o rei Moro atravessou o rio e levou-a nos braços, ou foi ela que se deitou a nada e foi ter com o rei Moro. Em suma, a nossa boa rainha foi viver de casa e pucarinho com o rei do Mafamed. O rei Vamba, quando não viu a mulher em casa, ficou muito indignado. O que é que o rei pensou? Ai, os marotos dos mouros que roubaram a minha rainha. Bom, resolveu ir à procura dela, levou os seus guerreiros, todos, também atravessaram o rio, ficaram aí muito escondidos debaixo de um bosque. E o rei Vamba disse-lhes, olhem, se ouvirem tocar o meu corno, o corno era uma grande buzina de guerra que se ouvia ao longe, acudam porque eu estou em perigo. E lá foi, ao palácio do rei Moro, entrou, lá estava a rainha tratou-o bem, deu-lhe de comer, e diz, agora com certeza precisas descansar um bocado. Fechou lá num quartinho, fechou-o à chave, porque entretanto o rei Moro não estava lá. O rei Moro andava por aí à caça, dava à caça, e quando chegou ao palácio, acho que levava duas lebres na cintura, não sei o quê,
E a rainha disse-lhe: olha, boa caça tenho ali para ti, queres ver? E abre-lhe o quarto e estava lá o pobre do rei Vamba, o rei enganado. Bom, o Moro viu o rei Vamba e disse: bem, então tu vieste meter aqui, o que é que tu me farias a mim? Eu vou-te fazer a ti o mesmo que farias a mim. O que é que castigo é que tu me davas? Olha, eu mandava-te ali para o alto daquela pedra tocar este corno. Então é isso que eu te vou mandar fazer. Vais para lá e vais tocar até arrebentar. É claro, o rei tocou, os guerreiros que estavam escondidos apareceram todos e mataram o rei Moro e libertaram a rainha. E o rei voltou aqui para a torre, juntou os filhos, ele tinha 3 filhos, e perguntou-lhes: então, a rainha realmente enganou-me e queria que me matassem, a gente tem que a castigar. Que castigo é que lhe vamos dar? Dos 3 filhos, o mais velho disse: ó pai, é simples. Amarra-se a mãe à cauda de um cavalo, depois esporeia-se o cavalo e o cavalo faz a mãe em bocados. O rei Vamba disse: não, isso é pouco. Olha lá, e tu? Diz ao segundo. O segundo disse: mete-se numa torre fechadinha, não se lhe dá nem pão nem água e ela acaba por ficar seca, seca de todo. E fizeram isso. Mas imaginem que a rainha, quanto mais magrinha estava, mais bonita ficava. Eu acho que é a primeira cura de emagrecimento de que as nossas histórias falam. Bom, era preciso outro castigo. Então o filho mais novo teve uma ideia melhor. Não. Amarra-se, mas é a mãe aqui à moda de moinho, põe-se aqui, deita-se por esta ladeira abaixo até ir cair no rio Tejo. Bom, e assim se fez. Olha que ainda hoje os sítios onde a mó com a má rainha tocou, ainda hoje não cresceu nem um tojo, nem uma erva, nem um raminho de alecrim. Podem vê-las aí, estão aí as pedras nuas. Tocou lá a má rainha. É curiosa esta história, é curiosa por isto. Esta história, aqui, contada aqui no extremo da Beira Baixa, junto do Tejo, é exatamente igual à história, essa muito mais antiga, do rei Ramiro. Lá em cima, em Gaia, no castelo de Gaia, já lhes contei lá em Gaia, a linda lenda do rei Ramiro. Essa é uma linda lenda cheia de poesia, mas no fundo a história é a mesma. É também o rei Moro, o Alboazar, roubou a mulher do rei Ramiro, o rei Ramiro foi lá buscá-la, também houve essa história da trompa, tocar a trompa do alto um penedo, os soldados acudiram-lhe, e o rei Ramiro aí ainda trouxe a mulher, trouxe-a de barco, rio abaixo. A história é muito mais poética, muito mais poética. Ainda vinham fazendo amor sobre a cortina verde dos salgueirais. O rei Ramiro ainda adormeceu com a sua real cabeça encostada nos joelhos da rainha, só que sentia cair-lhe da face as lágrimas ardentes da esposa que chorava. E acordou, e disse: ó rainha, por que diabos choras tu? Então eu salvei-te. E a rainha disse-lhe isto: eu estou a chorar por aquele bom rei Moro que tu mataste, que era muito mais homem do que tu. Bom, aí são os filhos que intervêm, tal como nesta lenda, e dizem: atira-se a mãe, amarrada a uma âncora que também era uma mó, atira-se ao mar, e é daí que vem a vila da Praia da Âncora. É claro que a lenda é a mesma, ela é a mesma. E é curioso, só que lá em Gaia atribuem-na ao rei Ramiro. O rei Ramiro já é um rei cristão, um rei do século X, é o Ramiro II, tem um papel histórico importante. Ao passo que aqui atribuem ao rei Vamba, que é um rei visigodo do século VII. Mas é evidente que é uma lenda importada. Aliás, quase toda a cultura popular aqui desta região fronteiriça é uma cultura que vem de fora. É muito curioso pensar aqui na história da região.
É claro que por detrás de todo esse véu de lendas esconde-se uma verdade completamente diferente e que essa já não é lendária, é mesmo verdadeira. Vou-lhes mostrar uma peça autêntica, não é lenda nenhuma, uma peça preciosa porque ela tem mais de 200 mil anos e que foi achada aí, perto do Tejo. Hoje faz parte das coleções do Centro Municipal de Cultura, que está a recolher esses testemunhos mais antigos da vida aqui no Vale do Tejo. Bom, a peça é esta. A peça é esta. É um coupe-poix, como veem, pegava-se por aqui, estava afiada, isto foi afiado com pancadas, e é uma das primeiras armas de que os homens se serviam. É claro que eu já não tenho a força desses nossos antepassados, mas eles segurando por aqui, era com isto que atacavam os animais e caçavam. Porque é que essa gente, que são dos mais antigos habitantes aqui da nossa região, vinham fazer para aqui? Bom, acho que vinham precisamente à caça. Porque os animais sempre precisaram de água e os animais iam beber água aos rios. Era isso que atraía as populações de caçadores. Esperavam as manadas de animais quando iam matar a sede ao rio e agrediam-nos com estas armas e assim obtinham os seus alimentos. Além de que também nos rios havia peixe e eram muito importantes, por exemplo, as aglomerações humanas à volta das lagoas que os rios faziam. Sempre que havia uma lagoa, surgia uma importante aglomeração humana. Isso já numa época mais tardia, já no Paleolítico Superior. Estou a falar destas coisas, como sabem, o Paleolítico, que é uma fase muito antiga da humanidade, há três níveis. O Paleolítico Inferior, que é o mais antigo, 200 mil anos, o Médio, entre 40 e 50 mil anos, e o Paleolítico Superior, que está mais perto de nós, vem de 20 a 10 mil anos, e é aí que se dão realmente os degelos, grandes calotes geladas. Aqui na nossa região, olha, a Serra de Estrela tinha quilómetros de neve acumulada, é toda essa massa de águas, de rochedos, que rasga aquele vale de manteigas, mas lá em cima, a Serra do Gerês, tinha também uma grande calota, eram milhões de toneladas de pedras e de gelo que rasgaram toda aquela região e a modelaram. E aqui também isso contribuiu para rasgar aquelas portas de Ródão. E depois essa ocupação não se interrompeu mais, porque a região antigamente era rica. Debaixo dessas pedras havia cobre, havia estanho, havia ouro, até ainda não há muito tempo, até o século passado, ali no Ocreza, que é um rio afluente do Tejo, lavavam-se as areias porque era frequente aparecerem pequenas palhetas de ouro. Bom, e tudo isso fixava populações agora já muito mais civilizadas, populações romanas, que vieram provavelmente atraídas exatamente pela metalurgia. As regiões ricas de metais foram também sempre regiões ricas de povoamento. Os homens andaram sempre atrás dos metais. É triste, mas isto é verdade. Olhem, por sinal, um rio de areias de ouro era este. É o rio Ocreza. Nasce na Gardunha e vai desaguar do Tejo. Um magnífico rio que não está poluído, tem muito peixe todo o ano e pouca gente o conhece. O rio faz fronteira entre dois concelhos, para além Provença Nova, para além Vila Velha de Ródão. Mas a gente daqui diz de outra maneira. Diz que o rio divide dois povos. Aqueles são os cortilhões, aqueles são os plingacheiros. Reparem como as palavras são estranhas. Cortilhões, plingacheiros. Eu não sei explicá-las. É claro que os cortilhões consideram-se muito espertos e dizem que os plingacheiros são burros e contam histórias deles.
mas os pelingacheiros acham que a esperteza nasceu ali e dizem que burros são aqueles e só contam as histórias. São histórias muito engraçadas, estão recolhidas em livro, tenho aí um livro onde aprendi algumas. Algumas são tão largas que nem as posso contar. Aquela das três filhas do padre cura, eu não posso contar essa. Mas vou contar uma outra, que também tem o seu salzito e que tem graça. Os de lá dizem que o homem era dali, os dali dizem que era de lá, não sei. Um homem muito rico, tinha um filho. E o filho era burro, o filho não dava nada para estudar. Mas parecia mal. Um homem rico não tem o filho de doutor. Então, um homem tinha muito dinheiro, os dois montam-se em duas pilecas que tinham, vão até Coimbra, falam lá com um padre-mestre e tal. Olha, queria fazer o meu filho doutor, está aqui um saco de libras. Ah, bem, isso arranja-se. E lá o mestre lá fez o rapazito doutor. Voltaram à terra, quando vinham já entrar aqui, diz o pai, afinal fizeram-te doutor a ti, tu não sabes nada, tu não sabes mais do que eu, porque é que tu és doutor e não hei de ser? A gente ainda tem muitas libras, voltamos a Coimbra a ver se me fazem também doutor a mim. E lá foram, e o lente, sim senhor, passa diploma, e agora voltam dois doutores à terra. Quando vinham a chegar aqui, o velho pai diz, mas olha lá, estes cavalinhos, coitadinhos, que nos levaram, eles é que tiveram o trabalho todo, foram e vieram, e afinal os doutores somos nós, eles não ganham nada com isso. Voltamos lá a ver se os fazem também doutores a eles. E voltaram lá, Coimbra. Aí é que o padre mestre olhou, torceu e disse, olha, isso é que não pode ser. A gente aqui, burros, tem feito muitos doutores. Agora, cavalos, não há precedente nenhum. Conta a história. É claro, a história não tem nada a ver com Coimbra, porque é uma história antiga, uma história que vem do século XVIII, de uma altura em que só Coimbra é que fazia doutores. Hoje fazem-se doutores por todo o país, como sabem. E Coimbra é até um centro ilustre, um centro que dignifica o país. É também uma história que revela isto. O povo não acreditava muito em certos doutores que se faziam em Coimbra, porque eles lá em Coimbra havia burros que se faziam doutores. Ora bem, isto é uma crítica que hoje se continua a fazer ao nosso ensino superior. Estou a falar nisto porque este ano o noticiário noticiou amplamente que cerca de 40 mil licenciados concorreram ao ensino e ficaram sem emprego. Eu receio que para o ano sejam 60 mil e daqui a dois anos 80 mil, porque não há relação nenhuma entre os diplomados que o nosso ensino superior está a produzir e as necessidades de trabalho que o nosso país está a exigir. Eu não digo que haja doutores a mais em Portugal, não, até há poucos. Nos países civilizados da Europa, a percentagem de formados por mil habitantes é superior à nossa. O que é que os nossos licenciados são de coisas mais ou menos humanísticas, muito teóricas, muito interessantes, mas que realmente depois não têm emprego. E eu falo nisso porque são tantas as pessoas, gente muito humilde. Eu conheço, os senhores, eu conheço gente que chega a passar fome para trazer a menina numa universidade. Depois fazem uma festa no dia em que ela se formou e depois muitas vezes vêm ter comigo, doutor, a minha filha já acabou o curso disto ou daquilo. Tantas vezes é, por exemplo, de comunicação, arranjam um emprego num jornal. Ora bem, há milhares de raparigas formadas em comunicação que não arranjam emprego. E quem diz comunicação diz tantas outras coisas. Porque a universidade forma para os campos em que não há lugares e não forma para os campos em que os lugares fazem falta. Acho que estou a falar agora de coisas que nada têm a ver com Vila Velha de Ródão, mas têm muito a ver com o tempo em que vivemos. Thank you.
Mas Vila Velha de Ródão tem muito mais para oferecer a quem a visite. É uma terra que tem realmente um conjunto de sabores, de valores excepcionais. O que acontece é que vai lá tão pouca gente, lá ao centro da vila vai tão pouca gente, que eles, para mostrar aí o que têm, tiveram que instalar aqui um pavilhão na estrada. Estamos aqui no IP2, é esta estrada que vai-se muito depressa para Castelo Branco, passa-se aqui e pouca gente cá para, porque é claro que quem vai depressa numa estrada não vai agora parar num salão de vendas. Não param e fazem mal. Aqui mostra-se tudo quanto há na região. Olhem, eu estou aqui junto, por exemplo, os azeites aqui da região de Vila Velha de Ródão são dos melhores, são azeites virgem, sem acidez, do melhor que se faz em Portugal. Aqui tem os enchifes, são também excelentes. Os queijos, há aí queijos que são realmente queijos caseiros, feitos realmente artesanais. E há os bolos, bolos também antigos. Eu fui encontrar ali um pacote de filhosos iguais às que comia no Natal. Bom, só que tudo isso tem que se expor aqui à beira da estrada, porque lá abaixo ninguém vai. E isto leva a falar do presente e do futuro de Vila Velha de Ródão. Eu deixei para o fim esta parte, que realmente é menos agradável, mas este concelho, há 10 anos, tinha 5 mil habitantes. Agora tinha 4 mil habitantes. Portanto, está a perder 20% em cada década. É um concelho a caminho da extinção, se não lhe acodem. Bom, a gente fica assombrado. Uma região de uma beleza extraordinária. Uma região com riquezas e atrações. Já lhes falei na pesca e podia-lhes falar na caça. Se quiser um javali, venha aqui. Podia ser uma frase aqui do turismo. Porque há 20 caçadas ao javali em cada ano. Para matar um javali, a pessoa, claro, tem que se inscrever, mas julgam que é assim uma fortuna para matar. Não, são 50 euros. E com 50 euros, toma lá uma espingarda e já se pode caçar um javali. Ora, há algum ponto em Portugal com isto? A pesca é sempre que se queira. Há rios com muito bom peixe. Bom, todavia, a terra está a definhar. E está a definhar porque não tem indústrias. Fez-se em 1971 uma experiência. Puseram aqui uma fábrica de celulose. Essa fábrica é hoje o principal eixo económico da subsistência da terra. Trabalharam um terço dos trabalhadores. Isto foi em 71, portanto já foi há 31 anos. Se de 5 em 5 anos se têm lembrado de pôr uma outra fábrica, aquela vive só dos recursos locais, transforma a rama desses eucaliptos em pasta de papel. Bom, mas há aqui tanta riqueza, tanta coisa. Uma fábrica agora, outra depois, com produtos locais, e nós teríamos uma terra a progredir e a aumentar a população. Eu falo nisso porque o concelho tem 320 km², são concelhos grandes, e que diabo! Portugal não é assim tão grande, que nós possamos votar ao abandono uma parcela como esta, sobretudo uma parcela tão bonita como esta.